Isso. Licença. Olá. Temos que fazer uma visita. O que, que é isso? Mano, tá voando um monte de coisa minha. Mosquito da Amanda. Marimbondo. Vamos ver se tem presença aqui no K2, né? Opa! Nossa, olha só que fogão antigo. É abelha? Não. Besouro. Mosquitadores. Ó, olha lá em cima, ó. Mosquitadores. Olha lá. Senhor do céu. Olha lá. Gambazinho, hein, pessoal? É gambá, eu falei, chega na. E aí pessoal, beleza? Bem-vindo aí a mais um vídeo do nosso canal Adriano do Sobrenatural, pessoal. Bom, já primeiramente aí, já quero agradecer aqui ao Luciano, tá? Opa, tamo junto aí, ó. Luciano que trouxe a gente aqui nessa casa que a gente vai fazer essa investigação. Esse cara é sinistro, hein, pessoal? Esse é sinistro, né? Ele é sinistro, hein? Bom, essa eu não... casa aqui, pessoal, passa aqui, é bem... É. Bom, eu tô escutando uns estralos aqui atrás aqui, pessoal. Eu não conheço a casa por dentro, tá? Só pro lado de fora aqui. Aqui vocês estão vendo uma capelinha. Mas antes disso, pessoal, é o seguinte. O Luciano, ele tem um canal, tá? Ele também tem um canal no YouTube aí. Fala um pouco do seu canal aí, Luciano. Ah, meu canal, ele é aventura e um pouco história do local, né? Contar a história dos locais, os fatos que acontecem, né? Então é exploração em geral, né? É, lugares do mundo inteiro aí pra quem quiser conhecer aí, ó. Entenderam aí, pessoal? Siga nós lá, ó. O canal dele é Lugares do Mundo Inteiro, beleza? Ele vai para mostrar a paisagem, para mostrar a casa, como que é. Conta a história do local. Exatamente. Beleza, pessoal? A Luciana com nós aí? E aí, galera, beleza? Gratidão pelo carinho. Pode falar. Um abraço, um beijo no coração de cada um. E talvez a gravação pode ficar meio... Porque tem uma BR aqui na frente, então é muito barulho de carro, caminhão passando aqui na frente. Tem bastante mesmo. Pode falar, Luciano. Quero agradecer a oportunidade aqui para estar fazendo parte do vídeo deles aqui, ó. Ô, louco, para nós mais aí. Mais uma exploração aí à noite. Para nós é uma satisfação, uma honra para nós aí. Nós que agradecemos você estar trazendo a gente aí. Tamo junto. Na câmera aí o André. E aí, galera, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo aí. Tamo junto, vamos lá. É isso aí, o André com nós aí mais uma vez aí. Vamos ver se... consegue, vamos ver se aguenta a borrachada e fique com nós aí até um bom tempo. É, pessoal, já, né, quem tá chegando agora aí no canal aí, não se esqueça aí de se inscrever, tá? Ative o sininho para não perder nenhuma notificação do vídeo. E vocês aí, dá um like para nós, tá? Fortalece o canal aí, não é fácil tá vindo num local desse aqui, ó, certa hora da noite, já escuro aí, e o negócio é louco mesmo, e bora lá, vamos dar marcha no negócio aí? Esmaga o like, né? É verdade, pessoal. Não se esqueça, chega na voadora e esmaga o like. Bora pro vídeo aí, galera. Vamos lá. Bora agora lá. É que hora que é? Umas 11h30 da noite? Mais ou menos, umas 11h20, 11h30 da noite aí, pessoal. Né? Então aí, vamos ver o que vai dar. Pessoal, é o seguinte, começando aqui já. Né? Lembrando que aqui tem uma... bem na beirada aqui tem uma BR aqui, certo? É, provavelmente deve ter acontecido muitos acidentes aqui, né? E deve ter muitos espíritos que veio da BR pra cá. E vamos começar aqui. Vamos começar pela essa capela aqui, pessoal. O Luciano relatou pra gente aqui, né, Luciano? Deixa eu acender essa luz aqui. Sim, sim. Essa capela aqui, ela pegou fogo, né? Pegou fogo, né? Parece que é a família que morava aqui um tempo atrás. Aí, sei lá o que aconteceu. E ela acabou lastrando fogo aqui. E ela acendeu geral, né? Então, pessoal, é isso aí, ó. A capelinha aqui, tá? É... hoje se encontra em ruínas aí, porque colocaram fogo no mato aqui e acabou pegando na capelinha aqui, tá? Mas vamos tentar mostrar aqui, André? Falou que ela tá caindo, Luciano? Não, pode ficar à vontade, eu corto do lado aqui. Tá. Deixar você explorar. Deixa eu mostrar ali, ô, André. Vou tentar mostrar aqui, ó. Dá licença que a gente tá entrando, tá? Com todo respeito. Olha aí, pessoal. Uma pequena capelinha, né? Que pena que tá aí já... desse jeito, né? Olha aí os vestígios aí das madeiras que queimava, realmente aí foi o que ele falou, ia pegou fogo. É uma pena, né?
O pessoal não tem cuidado e acontece isso aí, ó. Né? Se tivesse tomado cuidado, não tinha queimado, a capelinha tava aí até hoje. Mas é isso aí, fazer o quê, né? Vamos lá, vamos entrar naquela casa lá que o Luciano falou aí que... Que o negócio lá é louco, é sinistro. Dizem quem passa por aqui que sente presença aqui no local. Aí o negócio fica bem diferente, né? Mas vamos lá, vamos. Mata aí, pessoal, ó. Essa cobra é... Merece o like aí, pessoal. Vamos deixar o like pra nós aí. Dá pra ver que cara na casa bem assustadora, né? Nossa! Olha aqui, vou mostrar pra vocês, tem muita manga podre aí, ó. Olha que lindo, tá? Olá, dá licença. Nossa! Iluminando a casa. Não. Licença! Licença! Olá! Temos que fazer uma visita. O que, que é isso? Mano, tá voando um monte de coisa minha. Mosquito da manga. Marimbondo. Vamos ver se tem presença aqui no K2, né? Opa! Nossa, olha só aqui, fogão antigo. É um negócio. É abelha? Não. Besouro. Mosquitadores. Ó, lá em cima, ó. K2. Ratos. Olha lá. Senhor do céu. Manda um gambazinho, hein, pessoal? É gambá, eu falei, achei que era. Ah, que susto, cara. E o tamanho dos bichinhos? É. Se eles estão aqui, a mãe tá aí. Filhotinho de gambá aí, pessoal. Pra quem não conhece, é um susto. Meu Deus. Eu vi um negócio volvendo aqui. Ai, eu já achei que era bem, né? Vamos passar o K2 aqui na mesquinha. Vamos passar o K2 lá dentro. Um quartinho, uma casa bem antiga, hein? Bastante, muito inseto aí, pessoal. Inseto e bicho é com bichinho bonitinho, hein? Olha que ver, né? Caramba, cara. Fogão lá, sai bem antigo. Mas dá pra entrar por ali ou não? É, ele tem duas portas. A vai tá na zona, né? É, cara, aqui é enorme. Licença. Vou soltar onde, mano? Se tiver algum espírito aqui que tenha... E que ele tá chegando perto do K2. Olha aqui, piscando. Oh, tá piscando. Que ele chega, ó, pode estar chegando perto, a gente não vem afrontar. Olha aqui. Já tem? Bom. Já mostrou que tem presença no local de espírito aí, ó. Sim. Nossa, é um lugar bem pesado. Vamos começando com o Spirit Box. E a gente vai fazendo... Não, a gente vai fazendo o espírito, vai mostrando, vai entrando como é, conversando com eles, para não ficar tão longo o vídeo. O que vocês acham? Que a casa aqui é grande, que eu estou vendo aqui, né? Melhor. Ela é grandinha. Olha aqui, que legal. Chegou a crescer uma arvinha aqui, ó, no meio da casa, olha lá. Agora acho que eu vou deixar vocês fazer as... Não, pode ficar aqui. Também, Vamos ficar aqui, vamos conversar. Você está com medo? Não, tô não. Então vamos lá. Olá, boa noite. Boa noite. Bem baixinho, sim, boa noite. Em quantos espíritos vocês estão aqui? 15. Entendi, 15. 15, né? Entendi, 15. Nossa. Entendi, 15. Vocês estão em 15 espíritos aqui nessa casa? É isso? É. Falou nitidamente. É. Falou. E o que, que vocês fazem aqui? Chega mais próximo aqui, gente. Vem se comunicar conosco. Vocês estão longe da gente. Pode dizer pra gente... Qual o cômodo da casa que vocês estão? Olá. Um rio.
Será que é? Eu escuto um barulho mesmo. Hã? Será que é? Não, né? Sei lá. Não, mangue. Foi um barulho feliz. Foi na porta. Não, foi aqui. Foi aqui. Não foi aqui, Luzana? Foi aqui mesmo. Foi aqui. Escutei nitidamente. Quem é que está aqui? Tem alguém aqui? Até eu me assustei. Ela quem? Ela quem? É. E quem é o senhor que está conversando conosco? Vô? Também entendi, vô. Entendi, vô também. Vô também. Povo. Entendi, vô. O senhor era avô? É o avô? Caraca! Caraca! E qual que é o seu nome? Érico. E o senhor era avô de quem? Faça o nome. Renata? Isso. Renata. O senhor era avô da Renata? Era. E essa Renata tá aqui também? Bom, tá chegando aqui mostrando pro pessoal que eu na casa. Não, não começa a fazer comunicação aqui. Para, vai. Então, nossa. Perto. Meu Deus do céu. Mosquitão. Eu que achei interessante esse corredorzinho aqui, você viu? Uhum. Casa estranha, né, cara? Diferente, né? Tem mais ali, ó. Vou mostrar aqui, ó. Seria esse quarto, se não me engano. É, olha aí, pessoal. Pode dizer pra gente de quem seria este quarto aqui? Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Ei, cara, eu escutei! Senti um negócio. Pode me esforçar, cara. Caraca, velho. Eu tava comentando. Eu vi um susto também. Eu vi passando uma coisa na minha orelha, não sei o que é. Desculpa, tá? É, não consegui entender. Pode dizer pra gente de quem seria este quarto aqui? Pode dizer pra nós? João. João. João? Jota. João, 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 Jota. Uma coisa assim. Era João teu nome? Então, legal. Vamos estar chegando ali no outro quarto, então. Aqui seria a sala, né? A sala do copo, né? Porque aqui tem outro quarto. Tá revoltado, você viu? Tá, tá bem revoltado. Eu percebi. Cara, simplesmente assustador essa aqui noite. É. E esse quarto aqui? Pode passar pra gente de quem seria? Meu. Agora da mulher. Depois falou Selena? Celina? Tem de Celina, tem de Celina. É Celina seu nome? Sim, sim. Sim. E você seria o do João? Pai, falou também, meu pai. O João era teu pai? E a Renata era o que é sua? O que a Renata era sua? Vamos sair pra lá e vamos trancar esse bichinho aqui dentro. Meu Deus! Ui, ele tá aqui. Nós vamos lá. Vamos trancar ele aqui. O bichinho tá? Fecha aqui, pessoal. Deixa em volta, tá? Tem um besourinho ali que tá. Desde a hora que entramos, ele tá. Ele tá vindo desde lá de fora atrás de nós. Uhum. Vou voltar e passar pra aquele buraco. É, ele vai ficar na claridade, né? Acho que é o cara da luz, né? Você pode repetir pra gente o que. É a Renata, né? O que, que a Renata era sua? Renata. Irmã. Uhum.
Irmã? Quer que eu segure? Pode sentar. Irmã? Mas... Então Renata era tua irmã? Ai. E em quantos vocês moravam nesta casa? Quatro. Então esses outros espíritos que estão aqui vieram de outro lugar para cá? Sim, é. E vieram da onde? Seria da estrada? Não entendi. A sua mãe morava aqui também? A coisa é mesmo, uma coisa assim. A Celina e a Renata são irmãs? É mesmo. Não consegui entender, mas deixa eu te perguntar uma coisa. Consegue dizer pra gente quanto tempo faz que vocês estão no local? Seis anos. Sabe dizer pra gente quanto tempo faz que vocês faleceram? O ano? Faz tempo. E o ano? Quatro, uma coisa assim, não é? Não entendi. É um bichinho que tá dando tanto barulho desse jeito. Cara, tá gritando lá dentro. Será que é normal um desdobro desse assim? E ele tá assim, não, lá fora ele vem, ele veio, mas ele veio ali, desde lá da área que nós achamos que era uma boca. E agora ele veio de novo. Ele veio nas costas do André, o André veio se batendo, ele entrou pra dentro e veio seguindo nós. Entramos no quarto, saímos correndo ali, com pá ali. E agora tá vindo lá. Correu só atrás ali, eu vi se ele. E agora ele vai trancando ali dentro ali, tá doido ali dentro ali, é normal, não sou fazendo um negócio desse. Primeira vez na minha vida. Primeira vez na minha vida. Estranha. Vamos chegar ali, faz uma comunicação ali, tentar melhor ainda, não? Vamos chegar aqui, o pessoal já viu o K2, tá tranquilo? Como é que tá o K2 aí, Luciano? Tá funcionando aqui, hein? Tá funcionando aí? Então, a gente viemos aqui... Ah lá, começou a piscar, agora eu vi. Agora começou a piscar, peraí. Nosso propósito de estar aqui é... A gente veio fazer um resgate de vocês. Tentar encaminhar vocês com um plano espiritual. Vocês estão preparados para isso? Sim, sim. Podemos estar fazendo uma oração para vocês? Andando lá fora. Que falou ele? Oh. Eu escutei também. Está caminhando. Bem baixinho, mas escutei. Quem que está caminhando aqui fora? Fui eu. Nossa, sou eu. E vocês vão estar aceitando as nossas orações, nossos trabalhos, para vocês estar encontrando a luz, dizendo. Falou. O senhor está bravo com a gente? Sim. Eu queria que o senhor viesse falar conosco. Essa casa aqui era do senhor? Sim. Nitidamente, sim. Foi o senhor que construiu? Sim, foi. E quanto tempo faz que essa casa está construída? Sete, uma coisa assim. Sete. Teve alguma morte aqui nessa casa? Foi morte envolvida no tiro? Revólver? Sim. Foi assalto? O que foi? Nitidamente. Então teve um assalto nesta casa?
E quem foi que morreu nesse assalto? Eu. Foi o senhor João que morreu no assalto? Tá, deu para entender um pouco a história de vocês, tá? Nós agradecemos aí pela comunicação. Nós viemos aqui, como eu estava dizendo, o propósito nosso aqui é fazer as orações e estar encaminhando vocês para que vocês possam estar procurando um plano de luz. A gente vai fazer as nossas orações e estar encaminhando vocês. Tudo bem? Sim. Entendi, sim. Então tá bom. Agradecemos a comunicação, tá? E eu espero que com as nossas orações vocês possam estar encaminhando, estar fazendo aí essa passagem espiritual para outro plano, tá? Muito obrigado pela comunicação de vocês. Tchau, boa noite, obrigado. Bom, pessoal, é isso aí, né? Até que o Spirit Box hoje deu uma fluida, né? Com a ajuda aqui do nosso amigo Luciano aqui, deu para entender um pouco melhor. E vamos passar esse vídeo por edição. Espero que a gente consiga estar entendendo melhor, que vocês possam em casa também entender um pouco melhor, né? Mas agradecemos aí, vamos fazer aqui as nossas orações, vamos estar encaminhando aí os nossos irmãos que estão perdidos aqui. E espero que você tenha gostado do vídeo. Quero mais uma vez agradecer o Luciano por estar fazendo, ter trazido a gente aqui e ter participado aí do nosso vídeo, tá? Não se esqueça, tá? É Luciano aí, lugares do mundo inteiro. Beleza, pessoal? É isso aí, Luciano. Dá um tchau pro povo. É isso aí, gente. Eu peço que vocês fortaleçam nossas orações. Deixem um amém aí. E gratidão pelo carinho. Um abraço, um beijo no coração de cada um. E até o próximo vídeo. André? Valeu, galera. Obrigado por acompanhar a gente aí. Até a próxima. Nas investigações. É isso aí, Luciano. Isso aí. Muito obrigado. Pessoal, até mais aí. Agradecemos a colaboração de todos vocês. Beleza, pessoal? É isso aí, então. Fortalece as orações aí, vocês aí de casa. Beleza? Deixa um amém pra gente lá, como disse a Luciana. E até o próximo vídeo. Não se esqueça, chega na Voadora e esmaga o like. Valeu, pessoal.